placar de hoje? 3-1. Gol de quem? 2 de Scarpa e 1 do Hulk. Boa. Placar? 2-0. Gol de quem? 2 de Scarpa. Oh, valeu. Diz que você ficou preso no anel. Ô, velho, só posso falar uma coisa. Pobre é foda. Ele já deu assunto fechado, tive que passar dentro do meu bolso, depois dentro de Santa Luzia. Passei dentro da Pampulha, chegou na frente do camarada, meu primo chegou. E pra acabar com esse cansaço, quanto vai ser o placar hoje? 4-0, cara. Fora os ameaços. Opa! E qual que é o placar pra hoje? Hoje, vamos lá. 4-1. 4-1, gol de quem? Ó, Paulinho, Scarpa, Hulk. Boa, mais boa. Um Hulk. 2 do Hulk. Eu sou e mais tranquilo, vou 2-0, 2 do Scarpa. Esporte tá bem, né? É. Pode chutar demais também. Valeu! Valeu! Gente, a família toda? É! Olha só, que bacana! Vieram de Mato Grosso pra assistir o jogo do de Mato Grosso? Uhum. De qual cidade lá? Chapadão do Sul. Chapadão do Sul, que massa. E qual que vai ser o placar pra hoje? Hoje, 3-1. 3-1? Gol de quem? Do Hulk, do Scarpa e do Alex. Aê, qual que é a idade? 11 meses. Meu Deus. E você, como é que você chama? 10 anos, como é que você chama? Max Miller. Max Miller? Que chique seu nome, rapaz. Qual que é o placar? Ô tio. Qual que é o placar de hoje? 3-1. Quem que vai fazer o gol pra você assim? O Hulk, Scarpa e Guilherme Arana. E qual que é o jogador do Galo que você mais gosta? Hulk. Hulk? Aí sim. Aqui, ó, vira aqui, ó. Aí, ó. Olha lá. E você, qual que é o seu nome? Scarlett. Qual que é o placar pra hoje? 3-1. Você? Eduardo. Placar? 3-1. Valeu, gente. Obrigado. 2-2? Ah, meu Deus do céu, você me assusta. Obrigado. E as camisas do Brasil aí? Uai, pois é, vai ser legal hoje. Ah, oh, aí sim. Qual vai ser o placar pra hoje? Cara, 3-1 pra nós. Gol de quem? Hulk, Paulinho, Scarpa. Dois do Hulk. Ó, oh, aí ó, a fã do Scarpa aqui, ó. Scarpa faz quantos gols hoje? Scarpou é gol. Como é que é? Scarpou é gol, ué. Aí. E hoje a gente vai junto com vocês aí nesse jogo Galo Esporte, válido pela terceira fase, né, da Copa do Brasil. Oi, Raíssa, já que você falou invencibilidade, Galo invicto a 9 jogos com Milito. Esporte invicto a 13 jogos. Pedreira que o Galo enfrenta hoje nessa terceira fase da Copa do Brasil. Julião! Muito bem, rapaziada, vocês que estão chegando aí, essa galera que é gente fina, elegante, sincera, tá?
Tá legal. Tem alguma outra que pegue? Beleza, tá bom. Tá bom, tá legal. Céu, você sabe o procedimento. Mas falta um. A gente deu gol, a gente tem que ir lá. Falta um, ela não mexe ainda. Qual o número desse carro? A 5. Mais um. Qual o número dele? Meia dúzia. A 5 bate ali, ó. Meia dúzia. Meia dúzia. Vai mais uma vez, ok. Volta na 1. Pela 1, vai querer. Pode liberar, vamos passar a linha. Aguarde, vamos passar a linha, tá? Lance ajustado. Tá ok. Exato. Tô gerenciando aqui ainda. Ok, quando abrir me avisa. Estamos triangulados. Tá. Tá, obrigado. Pro direito. Vamos pro direito. Tá traçando, tá traçando. Tá traçando. Não consigo interferir. Tá traçando ainda, calma. Só fazer. Tá, beleza. Vai lá, vai lá. Ei, Paulinho, tem que ir lá pra gente... Tem que ir lá pra gente fazer o procedimento. Cortou ou não? Ok? Vou botar a bola aqui, tá? Pra esquerda. Um pra esquerda, um pequeno pra esquerda. Aí, pode marcar. Pode subir? Aí. Pode subir. Estamos estrangulados, ok. Abriu, Bruno. Pode confirmar. E aí, aqui já tá ok. Aguarde, a gente precisa de mais tempo, aguarde. Ok, tá bom. Não entendi. Tá checando. Ali, ó. Tá checando. Oi? Ah, não, ok. Não, tá coçando o joelho. Tá checando, tá traçando as linhas. Ok. Não é o ombro. É o joelho. Perfeito. Aí, perfeito. Pode subir? Foi ajustado. Ajustado, vamos lá. Agora o ombro dele. Tá ajustado. Lá na frente depois, quando ele chuta. Em cima do goleiro. Tá. É o ombro? O ombro. Ok, confirma o ombro. Confirmado. Vamos contabilizar o tempo, tá? Pode marcar. Aí. Esse é de cabine. Pode confirmar, não? Pode confirmar. Confirma. Dá o zoom na linha. Dá o depois zoom. Solta... Agora deixa rolar toda... Já dei impedimento. Ah, perfeito. Dá o zoom. Aí dá o zoom na linha. A decisão de campo foi o quê? Foi gol. Decisão de campo foi gol, né? Isso. Sim, correto. O jogador tá impedimento no primeiro lançamento, tá? Decisão de okay. Impedimento factual ali próximo ao meio campo. Tá, beleza. Próximo ao meio campo. Bom, galera. Céu, você sabe o procedimento. Falta um. A gente deu gol, a gente tem que ir lá. Falta um, ela não mexe ainda. Qual o número desse carro? A 5. Mais um. Qual o número dele? Meia dúzia. A 5 bate ali, ó. Meia dúzia. Meia dúzia. Essa aqui, ok. Pela 1. Aqui tá o Marcelão com o seu suquinho. Tô tomando suco, é maravilha.
E aí, feliz com o resultado hoje, Marcelo? Carpa show, né? Agora eu não posso falar mal do Atlético, mano. Agora é só elogio. Cara. Boa! Apesar que eu não gostei muito do Paulinho, mas agora acabou. Feliz da vida? Liguei, meu amigo. Hoje em dia, agora a gente tem um time que o quê? A gente sabe que toque de bola, posição, todo mundo sabe posicionar em campo, pra cima, é diferenciado. Hoje, né? Tá militizado? Militizado, elenco maravilhoso, jogando certinho, show de bola. Boa. Vamos aí. E o Galo classifica? É Galo. Classifica, é Galo campeão, meu irmão. Boa. Que legal, aí, ó. Vamos lá. Delicioso. Feliz, feliz da vida com Nossa, o resultado. Nossa, imagina, eu tava delícios. Tá doido? Todo mundo militizado, então. Nossa senhora. Obrigado, milita é o cara. Aê. Eu acho que ele chegou e falou só assim, ó. Eu acho todos vocês jogadores bons de bola. Entendeu? E deu moral pra todos, independente de qualquer coisa. Tanto que ele roda o time tanto, que a gente às vezes até fica sem saber qual será a próxima escalação. O Galo é o time do conjunto? Eu acho que o Galo é o time do conjunto e achou uma pessoa que sabe, que jogou bola muito bem. O irmão dele é melhor que ele. O outro Milita é melhor que ele. Fez gol de final de Champions League e tudo. Mas ele sempre foi um bom jogador. E ele veio de fora e ele tem uma filosofia simples, simples. Todos vocês são bons, vão jogar. Aquilo ali, ó, resumindo, trazendo pra gente. Aquilo ali é um pratinho de tiragosto com cerveja. Você vai nele? Acabou.